Sabemos que é muito difícil não ficar triste quando a vida não corre do nosso jeito, não é mesmo? Como sonhamos. Mas não perca a esperança, não desista, pois talvez você até não acredite agora, mas o melhor ainda está por vir. Então tenha fé em Deus, tenha fé em você também. Se você chegou até aqui, então acredite que chegará ainda mais longe. Continue lutando e tente enxergar tudo o que existe de bom e positivo à sua volta. A vida pode não ser sempre como sonhamos, mas isso não significa que não podemos ser felizes com o que temos. Então coragem, muita fé, persista e não desista, que tudo será melhor, pois maravilhas Deus tem guardado especialmente para você. Olá, uma boa noite para você que me acompanha no momento desta postagem e um bom dia, uma boa tarde para você que irá me acompanhar ao longo do dia. Espero que tanto você quanto os seus familiares estejam todos bem e principalmente com muita saúde. Agora, eu oro com você, eu oro especialmente por você, agradecendo todas as maravilhas que recebemos de presente ao longo do dia e também pedindo muita proteção. Senhor, obrigado por mais um dia vivido. Obrigado por mais um dia vencido. E sei que sempre me prometeu vida abundante, sempre me garante bênçãos do alto. Por isso, Senhor, obrigado. Obrigado porque sempre cumpre suas promessas a cada dia. Sei que posso contar contigo para providenciar o meu hoje e também confiar o meu amanhã. Posso descansar, Senhor, na verdade de que atenderá as minhas necessidades. Por isso, obrigado, obrigado por todas as maneiras como o Senhor me abençoará hoje, amanhã e depois de amanhã. Eu te louvo, Senhor, porque o seu poço de bênçãos nunca acabará. Amém. Meu querido, minha querida, hoje compartilho mais uma oração, é uma oração especial para você e para a sua família. Portanto, ore com muita fé e também compartilhe com seus amigos, com seus familiares, esta simples, mas poderosa oração. Senhor, faz do nosso lar unido teu amor. Não haja amargura, porque tu nos abençoas. E não haja egoísmo, porque tu nos animas. Que não haja rancor, porque tu nos perdoas. Que não haja abandono, porque tu estás conosco. Que saibamos caminhar para ti em nossa rotina diária, e cada manhã seja o início de mais um dia de entrega e sacrifício, e cada noite nos encontre ainda mais unidos no amor. Faz, Senhor, da nossa vida, que quiseste unir, uma página cheia de ti. Faz, Senhor, dos nossos filhos o que tu anseias. Ajuda-nos a educá-los e a orientá-los pelos teus caminhos. Que nos esforcemos no consolo mútuo. Que façamos do amor um motivo para amar-te mais. Que possamos dar o melhor de nós mesmos para sermos felizes no lar. Então, Senhor, abençoa o nosso lar, a nossa família, para sempre estarmos unidos a ti. Amém. Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Muito obrigado pela agradável companhia e não se esqueça que o seu like é muito importante no vídeo de hoje. Compartilhe também e se inscreva no canal se ainda não é inscrito. Assim, um grande abraço, que o Senhor sempre te proteja,
sempre te ilumine e até o nosso próximo encontro, se assim Deus permitir. E um ótimo dia!